I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without anos tem esse projeto. Esse projeto, acho que esse espaço aqui tem 12 anos, pessoal. E a gente vai mostrar pra vocês, que a gente tá muito feliz, porque é um projeto lindo, entendeu? Ele salva as tartarugas, entendeu? E é, a gente ama isso daí, entendeu? A gente vai mostrar pra vocês. Bora! Times I forget to breathe. I'm looking in your eyes. Wish you could see the things I see. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without. Something bigger, and now my mind is filled with you. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Baby, without. Agora a gente vai mostrar pra vocês quantas bases tem desse projeto, certo? Vou mostrar pra vocês um pouquinho da onde veio, da onde surgiu, De onde surgiu, pra vocês verem que esse projeto é tão importante, porque faz... Tem gente que não, acha que não tem tanta importância, não tem importância, mas vocês, tem, vocês não imaginam o quanto é importante essa base de proteção aos animais, aos tartarugas. É uma história muito, muito linda. Legal. E a gente vai mostrar, né, amor? A gente tá aqui com o Fábio, ele é o guia, e ele vai falar pra vocês um pouquinho, vai estar explicando pra vocês como que funciona. Oi, pessoal, esse aqui é o Fábio, ele vai explicar pra vocês, vai mostrar aqui, ó, no painel, quantas bases tem, né? Pode falar, Fábio. Muito bem. Então, pessoal, só pra conhecer o Projeto Tamar e um pouquinho da história do projeto, o Projeto Tamar começou no início dos anos 80. No início, o Projeto Tamar começou no Nordeste, focando onde tinha muita área de desova, e ao longo dos anos ele foi espalhando. Nós temos 25 bases espalhadas pelo Brasil, mas só 6 recebem visitantes. Então, são essas bases que a gente consegue fazer um trabalho de educação ambiental de qualidade e arrecadar recursos para reverter para as outras 19 bases que só trabalham com pesquisa e conservação das tartarugas marinhas. Tá bom? E aí, então, pessoal, só 6 que recebe visita, todas essas coisas.
As outras são só pra pesquisar, proteger, sabe? Os proteger os ninhos, trabalhar com minimizar o impacto da pesca. É, então, tem tudo isso aí. Então, é muito legal, entendeu, pessoal? É, tudo tem um porquê por trás, sabe? Então, e a gente vai mostrar. Gente, é muito lindo. Muito você lindo que estiver em Floripa, né, amor? Você que vem conhecer Floripa, e você que mora aqui ainda e não conhece aqui ainda, vale muito a pena. Para as crianças, gente, né? Super indica para vocês vir aqui passear. Muito gostoso, né? Mostrar pro filho. Mostrar pras crianças. Mesmo assim conhecer, sabe? Então vamos dar uma olhadinha. Quantas espécies tem aqui? Quantas? Nós trabalhamos no Brasil com 5 espécies, que depois vocês vão conhecer as réplicas ali. Elas estão representando 5 espécies que ocorrem no Brasil, mas em piscina aqui para trabalhar com educação ambiental só temos 4. Porque a tartaruga de couro, ela é uma espécie que não tem nenhuma base do projeto Tamar. Ela é um pouco diferente das outras espécies. E tem alguma aqui que está correndo risco de extinção? Todas as espécies de tartarugas marinhas correm risco. A de couro e a tartaruga de pente estão entre as mais ameaçadas. Nossa. Então vamos lá, gente. Vamos lá conhecer. Meus amores, olha que impressionante. Essa aqui é a tartaruga de couro. Ela pode chegar até 2 metros, gente. 2,5 metros. E 400 quilos, meia tonelada, entendeu? Gente, ela, é muito legal. E ela é a maior, né? Ela é a maior de todas. A maior de todas, tá? Ela é maior. E aqui tem várias, ó, tem várias espécies aqui, ó. É, aqui tá mostrando o tamanho real das 5 espécies que ocorrem no Brasil. A de couro, ela é mais de alto mar, essa aí é mais difícil de enxergar ela. Ela só tem 2 principais pontos de desova no Brasil. Que é no Espírito Santo, logo em Regência, sabe aquele desastre da lama de Mariana, do Samar? Aquela lama percorreu todo o Rio Doce e foi desaguar no oceano, justamente na principal área de desova da tartaruga de couro. Que legal. E aquela lá? Aquela lá é a tartaruga de pente, aquela que o pessoal usava o casco por acharem muito bonito o casco dela, para fazer pente, joias, óculos, botões, tudo com o casco dela. Foi por conta disso que está em extinção. Ela praticamente ameaçada de extinção. São as duas tartarugas marinhas mais ameaçadas. As outras estão ameaçadas, mas não num nível tão crítico quanto essas duas. Gente, olha aqui que legal. Aqui é o Espaço do Saber. Tem toda a história do projeto. Aqui explica sobre todas as tartarugas. Explica, olha os cascos da tartaruga. Gente, que legal. Muito impressionante. Aqui explica cada coisa, gente. Cada coisa das tartarugas aqui explica. Tá escrito aqui, assim, gente, ó. Favor, não tocar. Mas se eu falar pra vocês na vontade que eu tô de relar nesse caso, que vocês não acreditam. Mas eu não vou relar, gente, que é pra dar exemplo, tá? Olha que legal. Ah, eu acho que essa daqui pode relar, né? Porque essa daqui não tá escrito lá. Mentira, eu não vou relar, Anne. Olha que legal, gente. Filhote de tartaruga de pente, ó. Que legal. Nossa, olha que... Oh, não, gente, isso aqui tem que falar. Tá vendo esse pote aqui? Isso aqui é lixo encontrado no estômago, intestino de tartarugas marinhas, gente. Olha que vergonha. Olha que vergonha, gente, que as pessoas jogam no mar e as tartarugas vão lá e comem. Isso aqui. Ovos de tartaruga cabeçuda. Muito legal. Vamos continuar, gente. Olha isso aqui que lindo. Gente, aqui é um bom lugar pra você trazer criança pra você tirar foto, gente. Olha que legal. Olha esse tubarão. Tubarão tigre. Pode pesar 700 quilos e atingir 5 metros. Se eu ver um desse, eu morro, gente. Aí eu nunca mais entro no mar. Olha aqui. Que legal. Tem peixe também. Olha a tartaruga lá, gente. Ela coloca a cabecinha pra fora da água. Vamos lá ver ela. Olha que legal. Você tá tentando sair daí? Olha, eu tenho vontade de relar a mão, gente. Meu Deus.
Olha que linda. Você tá tentando sair daí? Nossa, gente, parece que ela tá tentando sair. Ai, meu Deus. Acho que ela quer vir no meu colo. Vem, Catia, vem. Olha o espaço aqui, que legal. Acho que aqui tem apresentações. Olha lá, que legal. Meus amores, agora a gente vai fazer o momento foto. Olha lá, vamos ver a Laurinha. Olha a gente lá. O que tá fazendo com a cabeça aí, menina? O que você tá fazendo aí? Olha lá, gente. Aqui que eu queria subir. Eu vou subir, cara. Eu vou subir. Vai, sereia. Uma tartaruguinha linda. Vamos no último, filha. Vai, minha tartaruguinha linda. Vai, gente. Gostosa, gostosa, gostosa. Amores, a gente tá aqui agora no Shopping Beira Mar, aqui em Floripa. Olha a vista que tem aqui do estacionamento. Olha só, gente, minha batata com cheddar e bacon. Ou a gente foi de McDonald's, né, amor? Porque aqui, gente, não tem Burger King, tá? Aí a gente pegou dois lanches e duas batatas com cheddar e bacon. Aí a gente pegou a Coca, como sempre, eu peguei suco, como sempre. E a Laurinha pegou nada, como sempre. Né, fia? Cadê sua tiara? Tiara foi embora. Então, né, gente, bora comer porque é o que resta, é o que tem pra hoje. World.